Muito bem, alunos do Universo do Mecânico, vamos lá, retornando com o nosso segundo tempo desta aula de número 17 sobre Ford Fiesta 1.6 Flex. Já abordei bobina, o sistema de ignição, tá? E agora vamos falar sobre outro atuador. Sim, atuador comandado pela ECU. Claro, vamos falar sobre o eletroventilador, a popular ventoinha do sistema, né? Tecnicamente falando, o eletroventilador, tá? Um motor elétrico que, comandado pela ECU de forma indireta, é verdade, permite o resfriamento ou até mesmo um controle de temperatura do radiador do veículo. E assim o controle de temperatura do sistema de arrefecimento do motor. Esse comando, pessoal, é efetuado pela ECU de gerenciamento eletrônico do motor. Então, eis aqui na tela para vocês, ela, a ventoinha popular, né? O eletroventilador do sistema, né? Que vai puxar, literalmente falando, o ar para o radiador. Ela puxa o ar para o radiador, não empurra, né? Ela puxa, como se fosse simular o ar que entra pela parte frontal do veículo. Essa é a função do eletroventilador. Vamos lá. Eletroventilador é o atuador que retira calor do radiador do sistema de arrefecimento, sendo totalmente comandado pela ECU de gerenciamento do motor, ligando e desligando. Isso mesmo, é um atuador, ou seja, é uma peça já programada para ser controlada pela ECU do motor, de forma que ela vai tirar o quê? Calor do radiador. Ah, mas o radiador já é o trocador de calor. Sim, o radiador, ele é o trocador de calor do sistema de arrefecimento. Só que se não tem vento na parte frontal do veículo, trânsito, por exemplo, uma garagem, o carro não recebe o vento de frente. Como que o radiador vai trocar calor se não passa ar ali pelos dutos, né? Pela colmeia do radiador? Não consegue. O motor vai começar a aquecer, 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 até chegar ao ponto de ferver, literalmente. Já temos nesse sistema do Fiesta uma série de problemas no arrefecimento. Claro, se o ventilador não estiver funcionando, teremos mais problemas sérios ainda, tá? Então, o eletroventilador é comandado pela ECU e ajuda no resfriamento do radiador. Ele força o ar a passar pelo radiador, tirando a sua alta temperatura. Né? Há uma troca, né? Quando o ar passa pela colmeia do radiador, ao passar ele vai retirando temperatura, vai retirando calor, né? Das pequenas faces de alumínio que nós temos na colmeia. Bom, esse é o eletroventilador. Como que ele funciona? Como que ele é acionado? Olha que legal aí na telinha de vocês, ó. A central de alimentação elétrica do Fiesta, né, ó. Relés fusíveis, tá? Relés ali de várias cores, vários tipos de fusíveis, né? Temos o que aqui? Um dos relés do sistema. Um dos relés que é comandado pela ECU e a ECU manda a tensão da bateria para funcionar corretamente. Vamos ver? Funcionamento, ó. Através do relé 8 de baixa velocidade, temos a alimentação com tensão da bateria desse atuador, sendo seu fechamento pela linha 86, através do pino A40 da ECU do motor. Então é assim, no relé já chega positivo, tanto a linha 30 quanto a linha 85. Para o relé funcionar, precisa chegar positivo na 86. Atracou? Vai tensão da bateria para funcionar o sistema. Bom,
pelo que está falando, a impressão que se dá é que está ao contrário, né? É o quê? Teremos que ter o quê? Através do relé 8, vai ser fechado o seu circuito pela ECU e ele manda a tensão da bateria para o eletroventilador. Ah, mas são duas velocidades o eletroventilador. É. Então vamos lá, ó. Pelo pino A14 é fechado o relé 13 de alta velocidade. Qual a diferença do relé 8 de baixa com relé 13 de alta? 8 de baixa, 13 de alta. Qual a diferença? O relé 13 de alta velocidade, ele manda a tensão da bateria para o eletroventilador. O relé 8 de baixa velocidade, ele manda a tensão, mas antes da tensão chegar, passa por uma resistência e ela é abaixada em pelo menos 2 volts, né? Então, o eletroventilador na baixa velocidade, não é que ele gira mais fraco, chega a menor tensão elétrica, né? Em vez de chegar a 12 volts, chega só 10 volts. Agora, o de alta, não. Em vez de chegar 8, 10, não. Chega o total. 14 volts, 12 volts. Chega a tensão da bateria para o eletroventilador de alta. Tá? O de baixa passa por uma resistência elétrica. Ok? Na tela do scanner. Veja aí, ó. Na tela do scanner, ó. Olha um dos itens em leituras através do scanner automotivo, ó. Controle do ventilador. Nesse caso, na telinha, né? Ele está desligado, né? Por quê? O motor está parado, só chave ligada, né? Nessa foto, né? Então, só para exemplificar, né? Então, o controle do ventilador, nesse momento, está desligado. O módulo não está acionando o eletroventilador. Mas vai ter outras situações, né? Vamos ver. É possível, através do equipamento de diagnóstico, tanto verificar o acionamento do eletroventilador, como também testar em atuadores se eles são comandados e atuam em baixa ou alta velocidade. Então eu consigo, via scanner, acionar o ventilador. De baixa, ele gira devagarzinho. E o de alta? Eu consigo, via scanner, comandar um e comandar outro. Pessoal, se eu dou comando em atuadores e não chega o comando da ECU, tem algum problema na ECU. Mas esse tipo de teste é bom para ver relé, para ver fusível e para ver se o motor elétrico do sistema está mesmo funcionando. Esse teste é legal para isso, tá? Então no scanner você ganha muito tempo, né, fazendo todos esses tipos de testes. Facilita bastante. Mas normalmente, quando dá defeito, a falha é dentro da ECU. Normalmente, pessoal. Dificilmente é relé, fusível, né, nessa linha. Ah, pode queimar uma ventoinha, um motor elétrico, né? Outro, pode, acontece, né? Essa linha acontece. Mas o que mais queima nesse caso de eletroventilador é o comando de saída da ECU. É o que mais apresenta problemas, tá? Então, fiquem sempre atentos. Muito espertos em relação a isso, porque é algo que vai chegar e você vai pensar que é simples e não é tão simples assim, ok? Sistema de partida a frio. Então, temos aí no compartimento do motor do veículo, ali bem próximo à torre do amortecedor dianteiro direito, duas tampas amarelas. Uma tampa amarela, mais conhecida, a tampa do reservatório de expansão do radiador. E uma outra tampa amarela, tá? Seminova, que não está vedando combustível dentro do reservatório. Bom, qual a solução? Primeiro, identificar se tem vazamento mesmo ou não. Segundo, muitas tampas têm as válvulas, válvula de carga e válvula de alívio, né? A válvula para manter a pressão, a válvula para baixar a pressão, a válvula para partida frio, a válvula. Temos o quê? Uma série de sistemas interligados. No sistema de partida a frio, quando se tem temperatura baixa, uma mistura AF mais voltada para álcool, na partida frio
teremos a injeção de gasolina. Isso mesmo, ele injeta gasolina no sistema para facilitar o funcionamento inicial do motor. Partida frio, então, é o sistema de auxílio de partida do motor para casos em que a temperatura do motor esteja, né, abaixo de 16 graus e a relação ar-combustível, a relação AF, esteja com valores proporcionais a álcool, por exemplo, 9 partes de ar, né, para uma de combustível. 9 por 1 é álcool, 12 por 1 é gasolina, né? Então, 9 partes de ar para uma de álcool, tá? E ele injeta a partida frio e o motor pega com uma extrema facilidade. Só que é um sistema que necessita de manutenção. Tem que ter gasolina, tem que ter um motor elétrico funcionando corretamente, tá? Então é isso que vamos ver agora para vocês, tá? Eis aqui o reservatório de partida frio e a sua respectiva tampa. Observem que ela não é uma tampa de radiador, hein? Não, ela é uma tampa específica para o reservatório de partida a frio, tá? Temos o quê? Primeira coisa, descobrir, né, se tem algum vazamento, se está funcionando. Será que eu consigo ver scanner? Vamos ver. Então, o funcionamento deste reservatório, tampa e motorzinho de partida a frio. Vamos lá. Teoria. Assim que são identificadas duas situações, tanto de temperatura como da relação AF, teremos o acionamento do motor elétrico e do solenoide de segurança do sistema, injetando gasolina no coletor de admissão. Então são tubinhos bem fininhos. Ele faz uma ligação, né, uma derivação em T e aí injeta, né, em dois pontos no coletor de admissão. Essa tubulação costuma dar problema, tá? Vazamento principalmente. Fiquem atentos, tá? Aqui, as ligações, né, que nós temos. Temos o reservatório e o motorzinho e o sensor de nível. E entre o reservatório e a válvula de máxima, nós temos a válvula de três posições ou duas vias, tá? Pequena, mas que tem a função de não permitir que o vácuo, a depressão do motor, puxe toda a gasolina do reservatório. E puxa mesmo. Por isso tem esse solenoide, para só permitir a abertura quando é injetada a gasolina. Quando não injeta a gasolina, ele tranca. E aí a depressão não vai conseguir puxar gasolina para o motor funcionar. Não consegue. Se conseguisse, pessoal, seca o reservatório. Literalmente falando. O reservatório de partida frio vai ficar seco em poucos minutos. Ele puxa todo o combustível, tá? Vai embora e o carro nem gasga, nem gasopa. Vai embora. Segue tranquilamente, tá? Vamos lá aos pinos, né, dessas ligações. Através do relé de partida frio R05, teremos a alimentação do motor e da solenoide de forma simultânea. São ligados juntos de forma simultânea. A ECU controla com pulso negativo via pino A38 o fechamento do relé do sistema de partida frio. Então é assim, pessoal, tem que ter o relé funcionando. Senão, um abraço, não tem jeito, tá? Agora, a partida frio é acionada quando? Com o motor em baixa temperatura e álcool num volume bem alto, né, dentro do tanque. Como que sabe qual que é a relação AF? Não se sabe, né? Vai se descobrindo. O sistema vai mandando informação para o módulo vai calculando. Depois ele vai o tempo todo tentando corrigir, melhorar. Não se sabe o que tem no tanque, pessoal. Se é álcool, se é gasolina, se é meia-meio. Não se sabe. Se tem uma base com alguns tipos de medições, e por enquanto, medições bem caseiras, né? Nada assim de tão específico, tá? Mas a ECU também faz isso, né? Ela vai calculando o tempo de injeção, vai mudando o tempo de injeção, vai adequando lá e aqui para determinar um AF mais próximo da realidade. Mas mesmo assim,
é muito difícil. Ok? Aqui, ela, a unidade de controle eletrônico, a nossa central eletrônica. Vamos lá a mais uma dica. O comando de acionamento dos atuadores partem da ECU. Assim, se o relé respectivo não recebe o comando da ECU, podemos realmente ter uma falha interna na unidade de comando. Se tiver falha interna, meu amigo, tem jeito não. Tem que correr atrás, né? Então fica aqui como dica para vocês que o comando de acionamento dos atuadores parte sempre da ECU. E porque eles têm um relé específico, né? Não recebe o comando da ECU, podemos realmente ter uma falha interna na unidade de comando. Tá? Então está aqui os detalhes sobre a dica desta aula no seu UMAC. Vamos lá. Perguntinha da aula. É possível apenas um cilindro falhar? Temos torre gêmea, dois cilindros, né? 1 e 4, 2 e 3. Pode só um falhar? Não é muito comum, mas pode, tá? Principalmente questão de vela ruim, etc. Tá? Pode realmente vir a falhar. Mas na parte em si, não. Aí não tem nem o que falar. Funciona perfeitamente. Então a resposta, sim. Pode ocorrer falha na bobina ou em apenas um dos cabos de velas. O importante, pessoal, é o quê? Não se esquecer de olhar sempre. Vela e cabo de vela é algo fundamental. Belezinha? Muito bem, alunos do MEC, vamos lá com o nosso plantão de dúvidas ao vivo nesta nossa aula de número 17 de 2015. Vamos lá. Pergunta selecionada, tem várias perguntas. Magno Bertoldi perguntou: professor, é aconselhável montar os cabos de velas com graxa branca para facilitar a remoção ou isso danifica os cabos? Parte do princípio do fabricante, tanto do carro quanto de cabo de vela. Não usar nada. A graxa branca facilita a montagem, evita ferrugem. É, mas pode isolar algumas coisas que não é para isolar. Em vez de facilitar, pode dificultar a passagem da alta corrente. Então, não usar absolutamente nada nos cabos de vela. Magno Bertoldi perguntou: olá, professor. Quando for trocar as velas desse sistema, eu posso diminuir o gap das velas pelo motivo da bobina queimar com frequência no Fiesta? Gap é a abertura entre os eletrodos da vela, né? Gap, na verdade, pessoal, é a abertura, tá? A gente chama o gap da vela, é a abertura entre os eletrodos da vela, né? Gap é distância, abertura, né? Significa isso. Não posso mexer no gap. Tenho que manter a distância entre os eletrodos no padrão da montadura. Mesmo que isso acarrete em a bobina ter que fazer mais, né? Gerar mais corrente, maior tensão elétrica, não importa. Tem que seguir o gap. Por quê? Porque essa distância projetada, etc., é a distância que a centelha vai ter um formato e uma alta tensão suficiente para causar a queima de toda a mistura ar e combustível. Então não posso diminuir por conta própria ou aumentar por conta própria, tá? Tem que manter o padrão da montadora. Ah, é 1,1 milímetro. 1,1 milímetro. Ah, é 0,9. 0,9 milímetros. Não tenho que inventar roda. Só seguir as recomendações da montadora. Ah, quando o carro é GNV, tem que diminuir. Tá, aí é uma questão do GNV, né? Quem põe GNV no carro roda muito mais no GNV do que no combustível líquido, né? Aí realmente tem que diminuir, porque o GNV funciona melhor com gap menores, tá? Mas num carro normal, flex, mantenha o gap projetado. Se a fábrica pede 0,8, 0,9, 1,1, proceda da forma que o fabricante determinou, tá? Pergunta do Diomedes: professor,
Me chamou a atenção o fato dessa bobina apresentar defeito, queima, etc. Qual a principal causa? Defeito de fábrica ou localização? É realmente essa bobina, ela queima bastante. Ela tem um grande inconveniente. Primeiro, ela está montada na tampa de válvula do motor. Segundo, está na parte lateral traseira. Não recebe nenhum vento de frente. Tecnicamente, a temperatura da peça vai lá em cima, o que prejudica a sua troca de calor e facilita a queima, tá? Mas, pessoal, o que mais danifica a bobina disparadamente é cabo de vela ruim. Aumenta muito a resistência, força demais a bobina, ela aquece demais e com esse problema dela estar na tampa de válvulas, aquece mais ainda e aí realmente queima a bobina, tá? Acaba acontecendo este fato com toda certeza. Então, quando queima a bobina, pessoal, coloca no orçamento sempre cabo de vela e vela. Ah, a vela é seminova. Tudo bem, para até regular e manter. Mas cabo de vela é seminovo. Não arrisque. Troque vela e cabo de vela. Não arrisque, porque o problema pode voltar a acontecer de queimar a bobina e aí você vai ficar com um grande problema em mãos. Também lembre-se, o conector da bobina, o chicotezinho da bobina, também costuma aquecer e às vezes deformar, entortar, derreter. Se troca separadamente essa ponta do chicote, tá? Então é um item que também é passível de erro, pode dar problema. Manutenção e corta o comando primário da bobina. Se corta o comando primário, o secundário também não vai funcionar. Não tem jeito. Então atenção à vela, cabo de vela e à própria bobina. Pergunta do Edson Bispo dos Santos. Olá, professor. Para saber se o sistema de partida frio está funcionando, a temperatura tem que estar o quê? Abaixo de 16 graus. Eu tenho que simular a relação AF via scanner para saber se vai funcionar? Bom, normalmente quando o cliente vem na oficina dizendo que o carro não pega pela manhã, ele vem no álcool. Normalmente. Se ele não vier no álcool, vem na gasolina, via scanner você consegue mudar isso. Mudar a relação de 13,2 por 1 para 9,0 por 1. Né? 13 é gasolina, 9 é álcool. E para simular a partida frio? Ou eu tiro o sensor da água e coloco no lugar a década resistiva e vou baixando a temperatura, é só aumentar a resistência, né, e abaixo a temperatura, ou pego um sensorzinho igual, ponho no freezer, congelo ele, vou lá e plugo ele e simulo a partida frio. Pode ser feito assim também, tá? Não tem nenhum problema. São formas diferentes e distintas de fazer uma simulação. Agora, o difícil é realmente analisar isso em foco, né? Em loco, no local. Porque geralmente quando não pega de manhã, é na primeira, segunda partida. Na partida que aquecer um pouquinho o motor, ele já pega. E aí você não tem tempo hábil para descobrir o problema. Fiquem sempre atentos a sistema de partida frio. Principalmente, tá? Se queima ou não a solenoide, a válvula de duas vias que retém a passagem para que a sucção do motor não puxe o combustível. Belezinha? Muito bem, caros alunos do Universo do Mecânico, fechamos aqui mais uma aula técnica do Ford Fiesta Flex. Semana que vem veremos Atuador Parte 2. Um grande abraço a todos e até a nossa próxima aula. Olá, amigo reparador, bem-vindo a mais um programa da série Como Instalar da MTE Thompson. Meu nome é Rogério Costa e eu vou passar para vocês todas as informações para a correta instalação dos nossos produtos. Antes de começar o seu trabalho, verifique se você tem as ferramentas corretas e os utensílios para facilitar o seu trabalho. Lembrando que o uso de equipamento individual de proteção é recomendável também. Quanto ao descarte de materiais líquidos, fique atento
a correta destinação de cada um deles. Para a troca da válvula termostática, primeiro, posicione o recipiente coletor abaixo do sistema. Solte a mangueira inferior e a retire para ter acesso à válvula termostática. Note que com o líquido frio, a válvula estará fechada, saindo pouco líquido do sistema. Solte com a chave de 10 mm os parafusos da fixação e retire a tampa da válvula. Retire o anel de vedação e a válvula termostática usada. Instale a válvula termostática nova e posicione o anel de vedação. O anel vai reter a válvula em seu alojamento. Recoloque a tampa da válvula termostática. Recoloque e aperte os parafusos de fixação da tampa. Recoloque a mangueira no bocal da tampa da válvula. Reposicione a abraçadeira e aperte o parafuso da mesma. Esperamos ter ajudado com essas informações. Acompanhe sempre os nossos capítulos da série Como Instalar. Qualquer dúvida ou sugestão, entre em contato conosco. Até a próxima!